Thank you.
Thank you.
yours, and it's kind of real. Jimbo Lean Boxer. Oh, y'all think I've got what? Céu, vamos sobre o morro? Vamos embora? Aqui, ó, esse lado de cá. Tem que procurar nós aí. Ali deve ter uma armadilha, ó. Tem só uma boca, não tem arma não? Toma, você aqui, ó. Ah, tem. Vamos dar o pé ali embaixo. Tem um pau ali embaixo, então, pega esse aí, pega lá de baixo, pega lá de baixo aí. Tem um ali de baixo aí. Só que eu tomei dano, tá vendo? Eu pego uma fila de alguém. E eu tenho uma casinha também, tá? Olha uma casa aqui em cima que eu tenho aqui. Uma armadilha. Uma arma que você gosta, outra armadilha, vou deixar uma parceira aqui, ó. Só de tritura. Isso é uma pergunta. Você vai comprar 10 de novo? 3? Deve ser. Dá a volta atrás. Já passou de um queijo. Vou ficar entrando ali na casa. É, você deve ter dado para ajudar, né? O cara, né? Finge que você vai morrer. Bandana tem.
Tá dando cara no recuperador, eu tenho que ir, não sei se vai.
uma coisa aqui. Já fui procurar aqui. Aí. Tem um baú aqui. Aí, vem um coisa aí. Opa, um escopeta roxa. Um potinho de 25 anos. Thank you.
Entendi. Tá funcionando. Pessoal, vou ficar meio de lado com você aqui, por cuidado. Vou ficar meio de lado aqui, não sei se não tenta pegar de sniper. Cadê ele? Vou tentar ver ele embora, né? Bem lotado aqui pela ponte. Onde está a plantia? Nossa, tá me dando pra caralho. Vamos pra dentro da casa, correndo. Vamos pra dentro da casa. Passa de batalha. Ela aumentou, né? Ela aumentou, que ela vai ter um tempo, né? Porque... Não era meu tempo, não era meu. Aumentar aqui. Não é tempo aqui. Tá tudo ali. Tá tudo já. Tá tudo aqui.
paga pra subir 10 níveis, não rola não. Thank you.
agora tem que falar com você aqui, o que vocês acharam? Eu tenho que ter um baú de 7 mil, você viu? Dois pode vir aqui no céu. Entendeu? Vamos arrapar fora. Vamos dar outro aqui, vamos dar outro aqui. Não, eu sei. Falta mais, aí aprender a fazer, mas só que não dá pra ele, depois faz um reto. Só que demais.